Nós voltamos ao vivo dos estúdios da Local TV, na zona centro-sul de Manaus, e agora com a presença do prefeito de Manaus, Arthur Virgílio Neto, para fazer um balanço deste dia de manifestações. Boa noite, prefeito. Seja bem-vindo. Obrigado por ter aceito o nosso convite. Eu que agradeço, Adriana. Estou cansado, mas um prazer grande. Soube que vocês marcaram o maior tento hoje, o maior gol, porque só vocês fizeram ao vivo. E eu dizia ainda há pouco ao Cirilo, que para mim foi o grande lançamento dessa TV Manauara, essa TV local, lançamento de verdade. Ela debutou hoje porque cobriu tudo, viu tudo, deve ter imagens fantásticas. Eu não vi porque eu estava no CIOPS acompanhando toda a mobilização e tudo que eu achava que era interessante passar para os meus secretários. E depois eu peguei um helicóptero e fiquei com o Coronel Lopes. Eu fiquei assim, horas e horas e horas e horas voando, parei para abastecer 3 vezes e acompanhei a carreata inteira, a passeata inteira, perdão, inclusive dando toques assim, tipo, Paulo Farias, secretário de Limpeza Pública, amanhã eu quero a cidade limpa, hoje já está quase toda limpa, tem alguma da compensa com aquela história que eu vi lá, aqueles vândalos, estudantes profissionais, depois os galerosos, aquilo complicou um pouco, mas... E o centro estava muito sujo também. Mas o resto, ele me declarou ainda há pouco, já estava todo limpo. E fui falando para um, para Manaus Trans, fui de cima, a gente vê bem. Fui vendo onde que as pessoas estavam fazendo coisas irregulares e chamando a atenção, porque essa festa foi tão bonita, foi uma demonstração tão bonita de democracia, de maturidade dessa juventude que fez Prefeito, isso. Prefeito, então vamos aproveitar, já que o senhor... falou que não teve oportunidade de ver as imagens. Nós vamos mostrar agora algumas imagens para que o senhor possa acompanhar como é que foi toda essa manifestação, todo esse ato público das pessoas desde o centro da capital. Algumas fotos do portal D24, as pessoas reivindicando a questão de educação, saúde. Muita gente com criança, inclusive, no meio da manifestação. O senhor pode acompanhar agora as imagens aéreas da multidão de pessoas. Você calcula em quantas pessoas. Eu de cima, eu estava achando que o Coronel Lopes também achava isso. Para mais um pouquinho de 100 mil pessoas. É Mas isso? Foi essa informação que a Polícia Militar nos passou, mais de 100 mil pessoas, prefeito. Para mobilização na internet, pessoas que não eram conhecidas umas das outras, nem eram conhecidas das demais, é a força desse instrumento. E a forma correta, inteligente, como eles usaram essa ferramenta que é o Facebook, né? De forma geral, prefeito, como é que o senhor vê essas manifestações que ocorrem hoje no Brasil e na capital amazonense? Olha só, primeiro, Manaus foi Brasil mais do que nunca. Se acontece lá, por que não aqui? Se acontece em todo lugar, por que não aconteceria aqui? O inconformismo é de todo mundo, é da juventude, enfim. Segundo, eu vi uma pauta muito difusa. Curitiba tinha uma pessoa que dizia assim, quero acabar com o Tribunal de Contas. O outro falava, quero a legalização da maconha. O outro falava, eu quero não sei o quê. E aí fazia parte mais, digamos assim, de um certo glamour, de um certo folclore do evento. Mas se você for espremer para ver o que é comum a todo mundo, eles são contra a corrupção, eles são contra... nós prestarmos no Brasil, e essa é uma realidade, os serviços são ruins, saúde, educação, de transporte coletivo, tudo isso une essas pessoas todas. E foi isso que as levou à rua. Mais cidadania, mais respeito, uma cidade ambientalmente mais justa, mais correta, tudo isso. Então eu até extinguiria tudo aquilo que todo mundo falou de engraçadinho e ficaria com esses pontos que juntam todo mundo. E eu fiquei pensando comigo, de olha... eu me elegi para consertar a cidade, eu me elegi para consertar o transporte coletivo, eu me elegi para fazer as coisas com realismo, com sensibilidade. Então eu vou fazer as coisas com realismo, com sensibilidade, inclusive negociando com essas pessoas, porque eu aprendi, com muita humildade, que eu preciso recorrer a elas para que elas me transmitam esse ânimo, para que elas me critiquem, para que elas me ajudem quando for o caso, para que vistoriem nossas obras, querem mudança no transporte, então vamos lá.
Vamos chegar a 158 ônibus novos até o final do ano. Todos com elevador para deficiente, para idoso. Todos os ônibus novos com três portas para todo mundo entrar rapidamente. Todos bem grandes. Os terminais estão avacalhados. Começa dia 2 agora de julho a reforma completa, funcional desses terminais. Não tem abrigo, tem parada muquirana de ônibus. Eu quero abrigo de verdade. Infelizmente, os vândalos destruíram, vândalos que se dizem líderes estudantes, destruíram abrigos, como queimaram ônibus, enfim, um absurdo isso. Não sei como é que a gente datura essa gente. Isso é caso de polícia, não é caso de outra coisa. Mas veja, nós licitamos 200 abrigos novos, 100 vão ser feitos neste semestre. Vamos fazer um programa de recomposição da pavimentação da cidade muito forte, muito expressivo, criar canaletas exclusivas para ônibus trafegarem, corredores exclusivos para ônibus trafegarem. Nós vamos fazer tudo para que... Olha, nós vamos fazer só um corredor ali, que o da Constantino Neri, quando ele estiver pronto, ele já vai justificar mais algum rebaixamento de tarifa. Eu nunca vou fazer um rebaixamento de tarifa só porque querem, ou só porque houve pressão, já não faria. Eu trabalho com muito respeito, porque senão eu faço uma brincadeirinha bondosa aqui e eu complico o sistema com lá. Eu quero ser realista e honesto o tempo inteiro. Eu baixei a tarifa outro dia e fui a primeira cidade a fazer isso, porque podia. Se não pudesse, eu não faria. Prefeito, então existe uma possibilidade de baixar ainda mais a tarifa do transporte coletivo? Não amanhã. Não amanhã, não. Eu vou ter que disciplinar o executivo, vou ter que disciplinar o mototaxista, vou ter que disciplinar o alternativo, eu vou ter que combater os clandestinos, isso vai aumentar o IPK, o índice de passageiro por quilômetro, e aí sim eu vou ter que reformar os terminais, eu vou ter que preparar os locais para os ônibus trafegarem com concreto, com a drenagem, para aguentar os ônibus ali, não ter buraqueira, eu vou ter que ter ônibus novos, enfim, eu vou ter que baixar os custos do sistema. Eu vou ter que fazer com as novas ruas e com as ruas antigas recauchutadas, preparadas, repaginadas. Eu vou ter como dar vazão a um trânsito melhor, as saídas à direita, as intervenções, os retornos, como aquele que a gente fez na UFAM, aquele que a gente fez na Ponta Negra, algumas coisas novas que estão sendo boladas, que são muito interessantes. Ou seja, eu não vou baixar de orelhada, nem porque alguém ficou me pressionando. Eu vou baixar sempre que puder e com muito prazer. Isso é que eu quero passar para essa juventude. Para os vândalos eu não recebo mais, não tenho mais papo com eles. Mas para esses outros, eu vou sempre dizer a eles, olha, isso aqui posso já. Isso aqui eu posso tal dia, tal ano. Isso aqui eu posso tal mês. Isso aqui eu não posso. Eu sempre vou saber dizer o não honesto, que é preferível ao sim mentiroso. Eu não tenho nenhum problema em dizer o não honesto, que as pessoas acabam entendendo, e eu tenho impossibilidade de dar o sim mentiroso, não faz parte de mim. Prefeito, várias pessoas estão acompanhando agora a entrevista com o senhor por intermédio da Local TV, estão participando conosco através do portal D24, inclusive tem perguntas a fazer para o prefeito de Manaus, Arthur Neto. Se você também está acompanhando a nossa transmissão, você pode fazer a sua pergunta, o seu questionamento. Nós vamos agora conversar com a Mona Lisa Lobo, que está acompanhando todas as postagens das pessoas aí nas redes sociais e vai passar agora as perguntas para o prefeito. Mona Lisa. Isso mesmo, Adriana. A Jocinei Neila de Melo pergunta: senhor prefeito, democracia e vandalismo são ações diferentes. Democracia aconteceu até a Arena Amadeu Teixeira. Já o vandalismo é o que aconteceu e que está acontecendo agora em frente à prefeitura. Como o senhor vai tratar cada uma dessas ações? Pois é, olha só, de fato você tem toda a razão. Houve alguns excessos na caminhada dos democratas que foram até a Arena. Eles não queriam fazer nenhuma provocação. E esses excessos não são culpa deles. É assim mesmo, é a gente conviver com isso e aperfeiçoando as pessoas aos poucos, elas se aperfeiçoando também. Agora, vandalismo partiu da cabeça de pessoas que tinham ordem de tentar me desmoralizar, de tentar quebrar a minha autoridade, tentar invadir a prefeitura a partir de onde eu dirijo Manaus. É uma coisa terrível. É gente que professa uma ideologia que já estava fora de moda na segunda metade, na primeira metade do século passado. É brincadeira, eu considero uma aberração certos ismos, ismo isso, ismo aquilo, enfim, não vou nem perder tempo com isso. Eu entendo que a democracia, ela tem que saber, inclusive, reprimir.
Ela tem que saber reprimir aquilo que significa perturbar a ordem pública, perturbar o direito dos outros. Eu respondo com maior tranquilidade. Democracia é se ter responsabilidade em relação aos seus próprios direitos, guarnecer os meus direitos, mas respeitar os seus direitos. Aí eu respeitando você e você me respeitando, a gente tem a perspectiva de um regime democrático, com o legislativo funcionando, com o judiciário funcionando, com o executivo respeitando o judiciário e o legislativo. É assim que eu vejo. Então, lamento muito, mas essa coisa já aconteceu em Los Angeles, já aconteceu em tudo que é lugar. Lamento que aconteça aqui e lamento que o moço que estava liderando isso, que, aliás, o moço não, ele é moço na carteira de identidade, que ele é velhíssimo, mais velho que minha avó Luísa, se fosse viva. É aquele, ele está carcomido, coitadinho. Prefeito, então o senhor acredita que parte dessas manifestações tem a ver com questões políticas, ações políticas? Claro, é um pessoal... Posso fazer uma coisa de humor? Porque eu estou um monte cansado. Posso fazer uma coisa de humor aqui? Pode. É um pessoal que ainda está com o lombo quente da surra que eu dei na eleição passada. Com 2/3 dos votos, não é brincadeira. Aquilo fica dando um tempão no lombo, né? E eles não se conformam com isso. Tem gente desse partido que já saiu do palanque, pessoas que são minhas amigas e que já estão em outra. Conversam comigo, são minhas amigas, enfim... E tem gente que não, que acha que tem que fazer o meu governo dar errado. E quando vê que a pesquisa diz, e o povo diz nas ruas, que a gente tem uma aceitação muito forte, que o povo compreende o nosso esforço, eu estou aqui muito cansado por quê? Porque eu saí cedo, porque ontem eu saí cedo, porque todo dia eu saí cedo, porque eu trabalhei muito hoje. Hoje eu inaugurei um CIMEI, que homenageei até o pai do governador, Omar Aziz, uma coisa muito belíssima, muito bela. Porque em 343 anos de Manaus só fizeram uma creche. Eu, em 6 meses de governo, vou entregar a sexta amanhã, daqui a pouco, amanhã. Hoje, né? Já são 7 minutos. Então, veem que o povo gosta do que a gente faz e aí ficam desesperados e acham que por essa via vão chegar a algum lugar. E eu, aí quando se candidatam, um tem 180 votos, outro tem 2 mil votos, não é assim o caminho. O caminho é mostrar propostas boas para o povo, o caminho é respeitar o povo, o caminho é respeitar o patrimônio público. São pessoas que estão acumulando processos. Quando isso acontece, a gente sabe quais são as cabeças, a Procuradoria-Geral do município entra com processo contra eles, parte para cima deles, e aí daqui a pouco vão estar com uma folha corrida desse tamanho, daqui a pouco vão ser condenados de alguma coisa, vão virar fichas sujas com idade tão tenra. É uma coisa terrível. Mas olha, eu não quero nem que a gente perca muito tempo com essa gente, que não vale a pena. Eu queria que a gente falasse muito da beleza da festa. Da manifestação. Olha, as pessoas não se conheciam, as pessoas se conheceram pelo Facebook, parecido com o que houve no norte da África, que derrubou ditaduras, parecido com a eleição do Obama, uma coisa muito bonita. Ou seja, parecido, a primeira eleição do Obama, que foi assim, parecido com momentos muito bonitos da história recente do mundo. Aqui funcionou. E eu não acreditava. Eu via as pessoas falarem, vai dar 10 mil, vai dar 2 mil, vai dar 50 mil, 30 mil. Eu não acreditava, eu acreditava em 20 mil. Meu palpite era 20 mil. Quando eu vi lá de cima do helicóptero, eu estava com o Coronel Lopes, eu falei, Coronel Lopes, me diga uma coisa, quantas pessoas tem aí? Ele falou, prefeito, não tem menos de 100 mil, acho que tem mais de 100 mil. Eu falei, é verdade. Quando ele juntava todas as passeatas que uma se desgarrava da outra às vezes, a gente percebia que tinha mais de 100 mil. Então, são pessoas que vinham sem partidarismo, não queriam prejudicar ninguém. Se quisesse fazer bagunça, iriam para a sede do governo para perturbar o Omar, ou iriam para a sede da prefeitura para me perturbar. Não foram. Foram até a arena, fizeram questionamentos em relação à arena. E educados, pessoas limpas. É com essas pessoas que a gente tem que lidar, e é com essa juventude que eu tenho que beber o ensinamento que ela tem para me dar e passar a minha experiência para ela, para a gente fazer um bom governo. Quero que ela me ajude a governar Manaus do jeito que ela sonha, porque eu quero governar Manaus do jeito que eu sonho, trabalhando muito, com honradez, com firmeza, fazendo muito pela cidade. Prefeito, a gente ainda tem mais perguntas. Vamos o pessoal lá. Continua postando mais perguntas. Monalisa, quais são as perguntas aí que o pessoal está fazendo? Luciano Costa quer saber, prefeito, que se realmente for baixarem, né, o preço da passagem de ônibus, onde é que vai ser recuperado esse dinheiro? Em que setor que vai ser recuperado esse dinheiro? Olha, o Luciano faz uma pergunta muito inteligente, porque se você passa a passagem para R$2, é só você pegar, se não me engano, 25 milhões de reais. 25 milhões. Estou consultando aqui os universitários. Perdão, por mês.
Então, eu teria que gastar, eu estou muito cansado mesmo, eu teria que gastar 15 milhões e meio por mês do Tesouro Municipal para fazer a passagem para R$ 2,00. Ou seja, eu teria que fazer milagre com isso. Eu teria que tirar dinheiro de educação, ou de saúde, ou de creche, ou de assistência social, deixaria de assistir os alagados, enfim. Então, hoje, do jeito que a coisa está, não é possível pelo realismo. Há o idealismo de uns que quer isso e há a realidade econômica que diz o contrário. O que é que a gente tem que fazer? Melhorar os corredores, melhorar as ruas, melhorar a semaforização da cidade com a licitação que nós vamos fazer. Tirando uma empresa que não serve para estar em Manaus, essa dos radares, nós vamos, e no edital vai estar muito claro essa exigência, nós vamos cobrar sinais que vão jogar Manaus no século XXI, semáforos contemporâneos. Nós vamos mexer fundo nas razões estruturais que levam ao preço da tarifa ser esse. Inclusive, vamos ter que enfrentar um problema. Tem que ter limitação para mototaxistas, e eles aceitam isso. Para já está regulamentada a questão dos executivos, vai ser regulamentada e também licitada a questão dos alternativos. Vamos ter que combater os transportes clandestinos. Tudo isso vai servir para a gente dizer, olha, agora dá para baixar a tarifa. Os corredores exclusivos podem baixar a tarifa. E a presidente Dilma vai ter que decidir agora uma coisa muito importante. Está na Comissão de Assuntos Econômicos do Senado uma pauta imensa, muito bacana, de desonerações de tributos e contribuições. Se ela topa fazer isso, dá para a gente baixar por baixo aqui 8% da tarifa. Então, tudo que eu fizer vai ser com base na técnica. Eu não vou fazer nada que faça bonito para algumas pessoas hoje e que amanhã piore o transporte e fique feio para mim. Eu passo por alguém que foi demagogo, que fez um gesto para a plateia, ou que foi fraco, não aguentou a sua posição. Eu vou segurar isso com toda a seriedade, com toda a honestidade, nos debates, nas conversas que eu vou ter, com todos os interlocutores sérios. O interlocutor para mim é o seguinte, Mona Lisa, meu filho, você gosta de queimar ônibus? Então, meu irmão, procura a tua turma, comigo você não vai conversar, não tem que conversar com gente assim. Por outro lado, você é um cara bacana, você fez uma senhora passeata séria, ordeira, respeitável, você não tem que votar em mim, não tem que ser meu amigo, não tem que ser nada, você tem que ser como você é. Agora eu quero conversar com você, quero te ouvir e quero que você me ouça. E vamos trocar de maneira inteligente e honesta as nossas impressões. Luciano falou um ponto que, olha, me deu para esclarecer aqui mil coisas de verdade. Agora, prefeito, as manifestações motivam a Prefeitura de Manaus a acelerar alguma ação que já estava prevista? Puxa, olha só, dia 2 de julho, e não precisava de manifestação nenhuma para mim, eu baixei a tarifa quando a presidenta Dilma isentou a zero a alíquota de PASEP, PIS e COFINS, aquilo dava tecnicamente para baixar 10 centavos e eu baixei. Não precisei de nenhuma pressão. Eu fiz o que tinha que fazer. Foi a primeira cidade a fazer isso. Outras capitais fizeram na marra por pressão. Eu não fiz. Fiz, peguei naturalmente, falei, manda calcular, calculou e vupt, fiz. Segundo, eu dia 2 começo a reforma dos terminais, 2 de julho. Estava programado já um tempão, a licitação estava na rua. Vamos começar a reformar as plataformas que vão servir para o BRS, chamado Bus Rapid System, o sistema rápido de ônibus, que vai ser um bom quebra-galho enquanto a gente não tem o BRT. Eu quero é fazer fluir, não vou perder tempo. Nós vamos fazer funcionar isso bem rapidamente. Nós vamos licitar, já estamos licitando no dia 11 de julho, as paradas, os abrigos novos de ônibus. Então, são medidas que, junto com o que estamos fazendo de corredores exclusivos, de asfaltamento de vias públicas, que isso aí o verão vai ver Manaus se transformar e as pessoas vão ter razão para reclamar, é das obras que nós vamos fazer, que nós vamos ter que fazer, transtornando um pouco a vida das pessoas. Vão ver que nós não estamos parados, nem vamos ficar parados. Isso tudo vai contribuir para a gente poder, com consciência, fazer rebaixamento de tarifa. Não voluntariosamente, não porque quer, e sim porque pode. Tecnicamente, porque o meu desejo, a minha obsessão é baixar a tarifa de maneira justa, tecnicamente aceitável, defensável. Nós vamos voltar agora às perguntas. A população continua postando mais informações e quer saber algumas coisas do prefeito Arthur Neto. Mona Lisa?
Bom, o Anderson Salles pergunta, prefeito, hoje foi apenas a primeira manifestação na cidade. Em outras capitais, isso já está acontecendo desde a semana passada. O que fazer se as manifestações continuarem e com esses atos de vandalismo? Eu tenho a impressão que a própria organização do evento, que certamente, eu vou lembrar do meu tempo de política estudantil, nós tínhamos uma comissão de segurança. Quando eu era líder estudantil, de certa forma, no Rio de Janeiro, eu enfrentava uma ditadura. Então, a ditadura não queria que a gente se manifestasse. O governador Omar Aziz e, no que cabia, eu próprio, nós procuramos proteger as pessoas ordeiras. É diferente. Olha a diferença de democracia. O Omar enfrentou a ditadura também. Nós fizemos a proteção das pessoas ordeiras. Manaus Trans, Polícia Militar, estava tudo lá no aparato para garantir, para facilitar, desvia ônibus para não atrapalhar, enfim, foi tudo assim. Então, isso vai se aperfeiçoando. Eles vão sabendo quais são as pessoas e vão, inclusive, evitando que apareçam aqueles maluquetes de última hora que não têm vinculação política, e as figuras que são tarimbadas politicamente, eles vão evitar a companhia deles, certamente. Eles vão fazer novas manifestações, não tenho dúvida nenhuma. E vão fazer de maneira ordeira, porque eu tenho certeza que hoje, como foi a primeira, serviu para eles aprenderem muito. E como eles são inteligentes e são pessoas bem intencionadas, daqui para frente eles vão fazer coisas muito melhores, eu não tenho nenhuma dúvida mesmo, sabe? Prefeito, eu sei que seu dia foi cansativo, mas a gente vai tentar aqui responder, pedir que o senhor possa tentar responder o máximo dos questionamentos vamos dos lá. Nossos telespectadores. Ainda tem mais perguntas, né, Mona Lisa? Mais perguntas, Adriana. O Maurício Nascimento quer saber, prefeito, que as manifestações, como elas foram vistas pelas autoridades políticas e se de fato essas manifestações vão surtir algum efeito? Olha, claro que eu vi, não aqui, tantos excessos. Eu vi excessos desse grupelhozinho. Não vi tantos excessos em alguns lugares e vi muitos excessos em muitos lugares. Quanto menos excesso, melhor. Mas vão corrigindo, ou melhor, eles vão corrigindo. É uma coisa autônoma deles, enfim. Eu acho que é boa para o Brasil, sim. A juventude mostrar que está viva, mostrar que ela é questionadora, mostrar que ela tem uma pauta. A pauta dela não é mais enfrentar uma ditadura como foi para a minha geração. A sua geração, a geração da Adriana, a pauta de vocês é agora é querer uma cidade ambientalmente saudável, é querer uma cidade com transporte coletivo correto, querer uma cidade que eduque bem os seus filhos, que permita você complementar seus estudos, se for o caso. Se vocês têm filhos, são casados, eu tenho filhos, eu não sei, mas se tiverem, vocês vão querer os filhos de vocês, ou irmãos, ou sobrinhos, vão querer eles bem encaminhados na escola, vão querer serviço de saúde público que atenda vocês corretamente. Ou seja, a pauta é diferente, mas pauta para a juventude reclamar e exigir sempre vai ter. E como democrata, eu me curvo a ouvir a juventude quando ela é bem intencionada. E, portanto, eu me curvo a ouvir a juventude bem intencionada que colocou, com a sua boa intenção, com a sua cara limpa, colocou 100 mil pessoas nas ruas. Isso é extraordinário. Extraordinário, Mona Lisa. Prefeito, a manifestação começou pacífica, mas nós acabamos essa manifestação de uma forma complicada, com momentos tensos, com protestos em frente à Prefeitura de Manaus. Como é que o senhor avalia? Eu sabia que isso ia acontecer. Primeiro, eu que não sou... Eu tenho, assim, uma intuição feminina que funciona quase sempre. Então, eu sabia que esse grupelho ia procurar fazer perturbação na porta da Prefeitura. Eu tinha muita expectativa de que o grupão, os 100 mil, não iriam entrar nessa. E acertei. Eles ficaram na arena, fizeram o trabalhinho deles, deram o recado, bonito, enfim. Se credenciaram perante a imprensa nacional, imprensa local, mostraram que eles são bons de trabalho, de serviço. Os outros eu sabia. Agora, veja que feio. Os outros, os líderes estudantis, entre aspas, eles deram um exemplo tão ruim para os galerosos lá, que os galerosos ficaram depois provocando, fazendo molecagem com a polícia, enfim. Veja que coisa incrível. Ao invés de os galerosos darem mau exemplo, eles receberam um mau exemplo de pessoas que estudaram, que tiveram meios para estudar e que deveriam estar dando bom exemplo. Então foi uma coisa lamentável sobre todos os títulos, mas eu percebo assim, eu vi o repórter de vocês ainda há pouco, eu percebo que, puxa vida,
eles ficaram vistos como vândalos, ficaram vistos como pessoas que não respeitam a ordem pública, como pessoas que queimaram ônibus. Horrível, ruim, muito ruim, uma coisa que... Nós vamos aproveitar agora o seu comentário, prefeito, nós vamos agora acompanhar imagens ao vivo, lá em frente à sede da Prefeitura de Manaus, o repórter Juliano Posso interromper Couto. Só um minuto? Olha só, feriram um policial militar lá, com uma pedrada, quiseram incendiar a guarita da Prefeitura, o que é, nossa, é dano ao patrimônio público, vai dar um processo muito feio para um menino daqueles. Depois fizeram o negócio do ônibus, enfim. É muito delito para tão pouca idade. Vamos mostrar as imagens prefeito? Vamos mostrar as imagens agora. O repórter Juliano Couto está lá, em frente à sede da Prefeitura de Manaus, e vai mostrar para a gente como ficou a situação da Avenida Brasil e o local e a própria sede da Prefeitura depois que terminaram lá os protestos. Juliano, boa noite. Como é que está a situação aí agora? Os protestos já terminaram? Já acalmou a situação? Juliano está mais cansado que eu, sabia? Boa noite, Adriana. Boa noite ao prefeito que está aí no nosso estúdio, que recebeu o nosso convite. Eu queria só mostrar como que ficou aqui a situação na Prefeitura de Manaus, na sede da Prefeitura. A gente está aqui no estacionamento, olha só, vários objetos que foram jogados aqui. Não foram pelos manifestantes, mas sim pelos vândalos. Eu vou movimentar aqui um pouquinho a câmera e mostrar esse outro lado também. Muita pedra, muito estilhaço de vidro, pedaços de madeira. Por onde a gente anda aqui, na verdade, a gente encontra muitos objetos que foram atirados pelos manifestantes, pelas pessoas que estavam do lado de fora. Olha só, vou pedir para a nossa cinegrafista mostrar como é que está aqui o estacionamento. Cheio de objetos, pneu, vidro. A gente que acompanhou aqui essa situação foi muito triste, né? Porque a gente percebeu que os vândalos, eles se infiltraram no meio da manifestação e fizeram essa verdadeira baderna. Agora eu vou me encaminhar aqui, Adriana, aqui para a guarita da prefeitura, que ficou destruída pelos vândalos. A gente tem aqui vidro quebrado, uma bomba foi jogada, uma bomba caseira foi jogada pelos vândalos aqui na guarita. Olha só a situação, vou pedir para a nossa cinegrafista mostrar. Olha como é que ficou dentro aqui da guarita, completamente destruído, os vidros foram quebrados. Foi uma situação muito ruim para quem estava aqui acompanhando, principalmente pela imprensa. A gente também teve dificuldade de mostrar a situação, porque a gente não tinha nem como se proteger. Era bomba, era pedaços de madeira, de pedra, e muitas coisas aqui na sede da Prefeitura de Manaus ficou assim, completamente destruído. A gente conversou, né, com algumas pessoas, com alguns manifestantes, eles não apoiaram isso que os vândalos fizeram aqui na sede da Prefeitura. A gente também conversou com funcionários e com a própria polícia. Eles passaram a informação de que alguns funcionários da prefeitura, inclusive, chegaram a ficar presos por quase uma hora aqui na sede da prefeitura, porque não tinham como sair, eles estavam cercados. Conseguiram sair depois com a ajuda da polícia de choque, eles conseguiram deixar o prédio. A gente andando por toda a Avenida Brasil, a gente vê um rastro de destruição. São paradas quebradas, os vidros quebrados, moradores reclamando de portas e janelas que foram quebradas pelos vândalos. A gente encontrou o carro virado no meio da rua, um ônibus que foi queimado. É uma cena de guerra e a gente conseguiu conversar com alguns moradores que estão indignados, né? A gente também conversou com os manifestantes que não apoiam esse tipo de situação por parte dos vândalos, eles que falaram que a manifestação realmente deveria ser pacífica, mas chegou a essas proporções e a gente mostra aqui para você com exclusividade na Local TV como ficou a sede da Prefeitura de Manaus após os protestos aqui em Manaus. Adriana. Ok, Juliano, obrigada pelas informações. Prefeito, já tem um balanço desse prejuízo? Ainda nem fui lá, mas se o Juliano, quando fala em manifestantes, ele fala nas pessoas que ficaram lá na arena, tudo bem, eu concordo com ele. Se ele chama de manifestante quem foi para a porta da prefeitura, aí eu discordo dele, assim, brutalmente, porque não são manifestantes, são vândalos. Então, aquele que está de pé descalço, aprendeu com o vândalozinho bem vestido a fazer aquilo ali. A bomba caseira foi jogada pelos falsos estudantes, pelos líderes estudantis, enfim. Não foi pela garotada da compensa, não. Esses fizeram molecagem com a polícia, corre para cá, corre para lá. Enfim, acharam bonito o que os granfininhos fizeram. Eles acharam bonito. Então, agora, se
a condenação partiu dos que ficaram lá na arena, aqueles que lideraram a manifestação de 100 mil pessoas, aí eu concordo com o Juliano. Agora veja o que nós estamos vendo aqui. É, dinheiro público, vai ter que dar processo. Dinheiro público ameaça a segurança, a vida das pessoas que trabalham ali. Eles foram lá para isso. Vamos lá. Eles sabiam que eu não estava lá. Eles se reuniram comigo outro dia, pediram a reunião através de um rapaz que eu considero até uma pessoa muito boa, muito aproveitável. Um deles, eu considero muito aproveitável. Eles são ligados a um partido político que foi derrotado por mim na última eleição. Eles aproveitaram esse rapaz, porque eu tenho grande simpatia, e pediram uma reunião e eu concedi a audiência. Eu disse para eles, olha, daquele jeito que vocês queriam ser recebidos por mim, eu não vou receber vocês nunca. Aquilo abala o princípio da autoridade, aquilo não é sério. Agora, conversar com vocês no nível em que vocês estão conversando hoje, dizendo o que vocês acham, dizendo o que eu acho, o que é possível, o que não é possível, a gente conversa sempre. Dei meu telefone para todos eles, inclusive para o chefinho deles lá. Dei meu telefone para todos. Disse, olha, como muita gente me liga, eu não posso atender a todos, passa um SMSzinho para mim, que eu ligo na hora. Arthur, preciso falar com você. Eu ligo na hora para você, assim que acabar uma reunião, assim que eu der por conta, que eu der conta de que recebi o teu recado. Então, eles tiveram a chance. Eles sabiam que, primeiro, eu não estava lá, segundo, que eu não ia recebê-los desse jeito. Eu não ia. Eu receberia fazendo o pedido de audiência e eu receberia os líderes verdadeiros desse movimento, os líderes que escorraçaram essas pessoas. Essas pessoas foram postas para fora da passeata, porque partidarizavam, porque tinham interesse em desgastar adversário político, coisa que não era projeto dos que lideraram com legitimidade lá, enfim. Então, os manifestantes são uma coisa, aqueles ficaram lá na arena. Os outros foram lá para provocar, foram lá para isso. Eles acham que isso aí dá ponto para eles e não dá. É cunho político, claro, é cunho político partidário, claro. Nossa, esse mesmo pessoal invadiu uma reunião, estava o secretário Paulo Denis Avelino fazendo uma reunião de professores no Dursilas. Eles entraram lá para discutir salário de professor. Eles não são professores da rede municipal. Eles não são alunos da rede municipal. Que direito eles teriam de invadir um recinto alugado pela prefeitura para fazer um evento da prefeitura? Eles fizeram isso na prefeitura quando eu tive que dar um reajuste de passagem. Eles fizeram a mesma pataquada, a mesma história, enfim. Então eu tenho por eles, não é por todo mundo desse partido, tem gente que eu respeito. Outro dia conversei com uma pessoa que, nossa, me encanta pela forma correta com que está começando a ver a política, enfim. E me refiro a esse menino também que é amigo deles, é companheiro deles, não vou nem dizer o nome, se eles acabam expulsando o garoto do partido, mas é um garoto que, boa pessoa, que vai encontrar seu caminho, porque é um rapaz sério, um rapaz direito, mas ali tem uns que não tem mais jeito. Inclusive o chefinho deles, a meu ver, não tem mais jeito. Uma figura sem jeito, vai ser a vida inteira isso. Mas, eu estou dizendo, ele, não sei se você está me ouvindo, ele vai disputar umas 20 eleições, o sonho dele é ser alguma coisa. Vai disputar 20, vai perder as 20. Não vai ganhar nunca nenhuma. Porque nunca vai conseguir convencer ninguém. Vai ser sempre aquele chefete interno do partido, talvez até autoritário, dando ordem, fazendo acontecendo, para dentro do partido. Mas quando for para fora, não vai encontrar ressonância no coração de ninguém, porque não é capaz de plantar lealdade, amor, amizade no coração de ninguém. Prefeito, nós vamos para a última pergunta das pessoas que estão se manifestando aí no portal. Mona Lisa, a última pergunta. Um xará seu pergunta, o Arthur Parente, o que o senhor acha que os políticos em geral, eles estão com medo das manifestações feitas pela população? Acho, Mona Lisa. Inclusive, muitos que dizem que não estão. Primeiro porque é uma coisa nova para todo mundo. Segundo, porque quem reflete um pouquinho percebe que isso aí é resultado de desgaste do segmento político, sim, é reflexo do desgaste das instituições que aí estão, sim, também, é desgaste do legislativo, é desgaste de tudo que a gente está vendo, é desgaste da forma de se fazer política, é desgaste das leis que regem a política. Então, as pessoas dizem assim, puxa vida, se esse pessoal não existisse, eu não teria que me reciclar, eu estaria muito bem, obrigado. Como essas pessoas existem,
a garotada está aí na rua e está dizendo que quer ser ouvida do jeito que está dizendo, então ou há reciclagem ou há a morte política. Então, muita gente que não tem vontade nenhuma de se mudar por dentro, de se reformar por dentro, pode até dizer, para ficar bem com a imprensa, que não tem medo. Mas vamos ser francos e combinar aqui, morrem de medo sim. Prefeito, já estamos caminhando para encerrar aqui as nossas transmissões, mas eu gostaria que o senhor pudesse deixar as suas considerações em relação a todas as manifestações, inclusive a situação dos protestos que aconteceram em frente à prefeitura hoje. Olha, os protestos lamentáveis, mas eram previstos, eles foram lá para isso. Os galerosos lá não sabiam o que estavam fazendo. Pegaram a onda e ficaram brincando de gato e rato com os policiais, assim que eu vi. Os outros, eles foram lá para isso, com esse fim, com esse objetivo. Não é a primeira vez que eles fazem isso, e eu dei o exemplo da invasão do Dulcilas. Tudo isso rendendo pedido de processo contra eles. O que eu quero ressaltar é o positivo, é a beleza do ato, a beleza da organização, a beleza do ato público e mais. O secretário Paulo Faria já teve ordem minha clara para a cidade amanhecer limpa amanhã. Então, a CEMUSP tem que se virar hoje o dia inteiro, que eu quero que a gente corresponda já com a limpeza da cidade. E depois, eu estava aqui muito cansado e vendo, eu sempre fui super admirador da Paula Toller, aquela cantora, você conhece, todo mundo conhece, do Kid Abelha, agora ela faz carreira solo, né? E foi a primeira vez que eu vi a Paula Toller e não gostei do desempenho dela. Não gostei, sabia? E vou, qualquer hora dessa, rever os discos dela, mas eu quis dizer com isso que eu estou precisando de dar uma descansadinha, comer agora um bom sanduíche e dormir, tomar um banho quente, dormir um pouquinho. Mas muito obrigado, Adriana, pelo carinho de vocês, pela equipe de vocês, que é fantástica. Percebi um pessoal todo motivado aqui, vocês estão querendo fazer as coisas aqui subirem, feito foguete, e quando vocês querem, é assim. Mona Lisa também, Mona Lisa foi ótima, vocês todos, os câmeras, todo mundo muito bom. E eu até acabei descansando aqui, eu aprendi a descansar no cansaço. A minha vida é muito dura, então eu estou cansado. Se eu for me entregar para o cansaço, eu acabo dormindo aqui, você faz uma pergunta, eu falo, isso aqui é... Então eu acabo descansando no cansaço. E muito obrigado mesmo, de coração, um beijo para vocês todas e para os telespectadores, que eu sei que foram muitos. Eu dou um grande abraço, um afetuoso abraço, e pode estar certo que a gente está cuidando de Manaus. Manaus tem prefeito. Ok, prefeito, muito obrigada pela sua presença aqui, por ter aceito o nosso convite. Nós encerramos aqui a nossa transmissão e a partir de agora você vai ficar aí com a programação normal da Local TV e amanhã você acompanha todo esse manifesto que durou mais de 8 horas e nós queremos agradecer também a sua companhia, a sua audiência. Estivemos juntos desde as 16h, apoiados pelo editor executivo, jornalista Agnaldo Oliveira Júnior, pelo coordenador de produção, Michele Marques, pelos gerentes Ademar Serra e Sérgio Bartolo, pelo presidente Cirilo Anunciação, 6 equipes com links ao vivo estiveram nas ruas de Manaus, mais de 30 pessoas envolvidas, a cobertura completa nos jornais 10 Minutos, Diário do Amazonas e no portal D24AM e também ao longo da nossa programação da Local TV. Nós somos a Local TV e o nosso compromisso é com a qualidade e também com você. A gente se vê numa próxima edição. Até mais!